O sol de Faro mergulhava no Atlântico como uma ferida aberta, tingindo o céu de um vermelho que sangrava sobre as dunas douradas da praia de Faro. Inês, com os pés descalços afundados na areia ainda quente do dia, sentiu o coração apertar-se como as ondas que lambiam a costa. Ao seu lado, Sofia parou de repente, os olhos castanhos fixos no horizonte, e sussurrou com uma voz que tremia como as folhas de uma oliveira ao vento. Se eu te disser que te amo, Inês, o mundo inteiro vai nos afogar. Mas se eu não disser, eu me afogo sozinha. As palavras pairaram no ar salgado, um segredo que o mar jurou guardar, mas que o destino, cruel como as lendas de fado que ecoavam nas tascas de Lisboa, já conspirava para roubar. Era o verão de 2018, e Faro, a joia escondida do Algarve, pulsava com a vida preguiçosa das férias escolares. Inês e Sofia haviam-se conhecido aos 12 anos, no pátio empedrado do Colégio das Irmãs de São Vicente, onde as freiras com seus hábitos negros pregavam a virtude e o temor de Deus. Inês era a filha do pescador, com a pele queimada pelo sol das redes de atum e os cabelos pretos como as noites sem lua, sempre amarrados em um rabo de cavalo prático que balançava como o pêndulo de um relógio antigo. Seus olhos verdes, herdados da avó lentejana, carregavam a melancolia das planícies secas, onde o vinho tinto corria como sangue nas veias da família. Sofia, por outro lado, era a flor exótica do jardim, filha de um professor de história na Universidade do Algarve, com cachos loiros que dançavam como as ondas do mar e uma risada que ecoava como o canto das gaivotas. Ela lia Camões à sombra das laranjeiras e sonhava com as aventuras de Eça de Queiroz, enquanto Inês preferia as histórias orais da mãe, contadas ao redor da fogueira na praia, sobre sereias que seduziam marinheiros com canções de saudade. A amizade delas nasceu de um incidente banal, mas que o destino teceu como fio de ouro. No primeiro dia de aula, uma chuva torrencial transformou o pátio em um lamaçal e Sofia, com seus sapatos de verniz novos, escorregou e caiu, rasgando o uniforme imaculado. As outras meninas riram, um cor cruel de risadinhas que cortava como facas de azulejo lascado. Inês, que observava de longe com um pão de milho na mão, largou tudo e correu, estendendo a mão calejada. Levanta-te, ó rainha das poças, disse ela, com um sorriso torto que desarmava qualquer defesa. Sofia ergueu os olhos, e ali, no meio da lama, encontrou não piedade, mas cumplicidade. Desde então eram inseparáveis, trocavam segredos nas aulas de catequismo, fugiam para as falésias da Ria Formosa para colher conchas e sonhar com o futuro, e nas noites de verão, sob o céu estrelado de Faro, juravam que nada as separaria, nem o mar, nem os homens, nem as tradições que amarravam as mulheres como redes aos corações dos pais. Mas o amor, esse ladrão silencioso, rasteja devagar. Começou com olhares demorados durante as aulas de literatura portuguesa, quando a professora recitava os sonetos de Florbela Espanca e Sofia, recostada na carteira de madeira gasta, traçava com o dedo o contorno do braço de Inês, disfarçando como se fosse um gesto inocente. Inês sentia o toque como uma brisa quente do levante, que acelerava seu pulso e a fazia corar como o vinho de reguengos. É só amizade, repetia para si mesma, enquanto no peito crescia uma flor proibida, regada por noites insones onde imaginava os lábios de Sofia como pétalas de jasmim. Em Faro, onde as casas brancas se aninham contra o vento atlântico e as festas de São Brás enchem as ruas de ranchos folclóricos com saias rodadas e castanholas, o amor entre mulheres era um sussurro abafado pelas ondas, um pecado que as beatas da igreja da Sé velavam com olhares acusadores. A sociedade algarvia, com sua devoção católica e laços familiares apertados como o abraço de uma mãe viúva, não perdoava desvios. Mulheres se casam com homens, constroem lares como as casinhas de pescadores na Marginal, dizia a tia de Inês, enquanto preparava o cataplana de marisco, o vapor subindo como fantasmas de tradições antigas. O crush escondido floresceu na primavera de 2020, quando a pandemia confinou o mundo, mas libertou seus corações. Com as escolas fechadas, elas se encontravam em segredo na praia da Quinta do Lago, longe dos olhares dos turistas ingleses que invadiam o Algarve como gaivotas famintas.
Ali, sentadas sobre uma manta de linho tecida pela avó de Inês, Sofia confessou pela primeira vez: sinto falta de ti como se o mar tivesse levado uma parte de mim. Inês, com o coração batendo como o tambor de um rancho, pegou sua mão e a beijou, um beijo casto, como o toque de uma virgem na procissão de Nossa Senhora da Conceição, mas carregado de promessas. Elas riam nervosas, trocando promessas sussurradas ao vento. Seremos como as irmãs de Fausto, unidas contra o destino. Mas o amor, em Faro, era uma dança perigosa sobre as dunas movediças. Sofia, pressionada pelo pai, que sonhava com um casamento arranjado com o filho de um armador de lagos, começava a ceder ao peso das expectativas. Meu pai diz que o amor verdadeiro é como o vinho do Douro, envelhece com o tempo, com um homem ao lado, confidenciou ela uma tarde, os olhos nublados pela bruma da ria. Inês, por sua vez, carregava o fardo da família humilde. Seu pai, o pescador João, com as mãos enrugadas pelo sal e pelas redes, via na filha o sonho de uma vida melhor. Casa-te com o Manuel, o rapaz da lota, e traz uma casa com jardim de laranjas. As noites em casa, ao som do fado de Amália Rodrigues na Rádio Velha, eram cheias de silêncios pesados, onde a mãe de Inês, Maria, costurava redes e murmurava rezas para que a filha não seguisse o caminho da tia solteirona, que morrera sozinha com os gatos e as memórias de um amor não dito. A pressão social era como o siroco, um vento quente que secava a alma. Nas feiras de Faro, as mulheres cochichavam sobre aquela Sofia, sempre grudada na Inês, que coisa esquisita. Nas missas dominicais, o padre alertava contra os pecados da carne que o diabo planta como ervas daninhas no jardim da virtude. Elas se amavam em segredo, trocando bilhetes escondidos em conchas, passeando de mãos dadas disfarçadas de irmãs, mas o medo crescia como as algas na maré alta. O primeiro conflito irrompeu no outono de 2021, durante a festa da Nossa Senhora da Saúde, quando Faro se enchia de bandeiras e procissões. Sofia, vestida de branco como uma noiva de tradição minhota, foi puxada pelo pai para dançar com o pretendente, um rapaz de ombros largos e riso forçado. Inês observava das sombras da igreja, o coração uma navalha enferrujada. Naquela noite, após o fogo de artifício que pintava o céu de estrelas falsas, elas se encontraram na falésia. Eu não posso mais esconder, disse Sofia, as lágrimas traçando sulcos na poeira do rosto. Meu pai descobriu os bilhetes. Ele me trancou no quarto como uma prisioneira de um conto de Essa. Inês, furiosa como uma tempestade atlântica, jurou: eu te salvo, como Ulisses salvou Penélope das sombras. Mas a ruptura veio como uma onda traiçoeira. Sofia, aterrorizada pela ameaça de deserdamento e exílio para a casa da avó em Évora, traiu o segredo em uma conversa sussurrada com a melhor amiga de infância que, por zelo católico, contou ao padre. O boato se espalhou como fogo em palha seca. As duas meninas da escola, que escândalo para Faro. A dor as separou por meses. Inês mergulhou no trabalho na lota, descascando peixes com raiva, o sal misturando-se às lágrimas. Sofia, confinada em casa, lia os poemas de Sofia de Mel Brainer, sonhando com fugas para Lisboa, onde o Tejo talvez fosse mais indulgente. O Alto Trau veio na primavera de 2022, durante a Romaria de São Brás, quando o padroeiro de Faro protegia contra a peste, mas não contra o preconceito. Inês, embriagada pela coragem do vinho de Lagoa, confrontou o pai de Sofia na Praça Central, sob os arcos moriscos da Arco da Vila. Ela me ama e eu a amo. Não é pecado, é o que Deus plantou nos nossos corações como as oliveiras na terra algarvia. O escândalo explodiu. O pai de Sofia, com o rosto vermelho como pimentão de Alentejo, deserdou a filha na hora, gritando: vai-te, demónio disfarçado de filha. Sofia fugiu para as ruas, encontrando refúgio na casa de Inês, onde a mãe, com a sabedoria das mulheres que perderam maridos para o mar, a acolheu com um abraço de cheiro a alho e coentros. A traição veio não de Sofia, mas da amiga que as delatara, que, movida por culpa e ambição, espalhou mentiras mais cruéis. Elas planejam fugir e corromper outras meninas.
A polícia local, pressionada pela igreja, ameaçou intervenção e Faro, essa vila de fachadas brancas e segredos profundos, virou um tribunal de olhares. Mas o amor, tenaz como as raízes das figueiras na seca, começou a vencer. Inês e Sofia, unidas na adversidade, encontraram proteção mútua nas comunidades marginais. Uma tia lésbica de Inês, que vivia discretamente em Tavira com sua companheira, veio em segredo e as aconselhou. O amor em Portugal é como o fado, dói, mas cura a alma. Elas se mudaram para uma casinha alugada nas dunas, trabalhando como guias turísticas na Ria Formosa, ensinando estrangeiros sobre as aves migratórias que, como elas, desafiavam ventos contrários. O vento da Ria Formosa sussurrava segredos antigos enquanto Inês e Sofia, agora companheiras declaradas em seu pequeno refúgio, teciam uma vida nova das cinzas do escândalo. A casinha, uma cabana de pescadores reformada com azulejos rachados e uma varanda de madeira que rangia como um fado melancólico, ficava no fim de um caminho de areia, onde as ondas lambiam preguiçosas as conchas polidas. Pela manhã, Inês acordava cedo, o sol filtrando-se pelas cortinas de rendas feitas pela mãe, e preparava o pequeno almoço, pão de milho torrado com azeite virgem do Alentejo, queijo de serpa e figos maduros colhidos na vizinhança. Sofia, ainda sonolenta, aproximava-se por trás, envolvendo-a em um abraço leve, o cheiro de lavanda de seu perfume misturando-se ao aroma salgado do mar. Bom dia, minha oliveira, murmurava Sofia, beijando o ombro de Inês com a delicadeza de quem toca uma relíquia sagrada. Essas manhãs eram seu santuário, um contraponto à fúria do mundo lá fora. Mas Faro não esquecia fácil. Os boatos persistiam como o cheiro de sardinha assada nas festas de verão e as famílias, unidas pela teia católica, boicotavam seu pequeno negócio de passeios ecológicos. Turistas alemães e holandeses, alheios às intrigas locais, enchiam os barcos, mas os algarvios nativos viravam o rosto, murmurando pressa ao passar. O pai de Inês, João, que outrora sonhava com netos correndo na praia, agora a via com olhos de peixe morto. Trouxeste vergonha à casa, como uma rede rasgada que deixa escapar o peixe. Ele não o expulsara, graças à Mãe Maria, que, com a astúcia das mulheres do mar, defendia. Deus fez o coração como fez o oceano, profundo e imprevisível. Quem somos nós para julgar as correntes? Ainda assim, as visitas cessaram e Inês sentia o vazio como uma maré baixa, expondo os corais feridos da alma. Sofia, por sua vez, lutava com a culpa da traição indireta. A amiga de infância, Ana, que as delatara, agora se arrependia em cartas chorosas, mas o dano estava feito. Eu pensei que te salvava, Sophie, do fogo eterno, escrevera ela, mas as palavras soavam vazias como uma concha sem pérola. Sofia perdoava em silêncio, mas o medo de mais traições a fazia vigiar as sombras, como uma cigana lentejana lendo o futuro nas folhas de chá. Para sobreviver, elas se reinventaram. Inês contava lendas da região, as moras encantadas que guardavam tesouros nas grutas da Ponta da Piedade, e Sofia recitava poemas de Fernando Pessoa, adaptando-os para suas próprias vozes. Tenho em mim todos os sonhos do mundo, mas o teu é o que me faz navegar. Os turistas, encantados, deixavam gorjetas generosas e, aos poucos, uma rede de apoio crescia. Uma livraria em Faro que vendia livros de autoras quer portuguesas, como as de Maria Isabel Barreno, e um grupo discreto de mulheres em Loulé que se reuniam para bordar e trocar histórias de amores proibidos. O segundo conflito surgiu inesperado, como uma calmaria antes da tempestade. No verão de 2023, durante o Festival do Marisco em Olhão, vizinho Faro, Sofia recebeu uma carta da avó em Évora, a matriarca da família com mãos trêmulas de reumatismo e olhos que haviam visto a Revolução dos Cravos. Vem, neta. O sangue é mais grosso que o vinho tinto e o amor, seja qual for, não apaga laços. Era uma trégua, uma ponte sobre o abismo. Sofia, com o coração dividido como uma romã madura, viajou sozinha para o Alentejo, deixando Inês com um vazio que ecoava como o lamento de um violão de fado.
Lá, nas planícies douradas onde o sobreiro reina soberano, a avó recebeu com um abraço de cheira cortiça e ervas silvestres. Sentadas à mesa de carvalho, sob o teto de telhas vermelhas, a velha contou histórias de sua juventude. Eu amei uma costureira em Beja antes da guerra. Escondemo-nos nas vinhas, mas o medo nos separou. Não cometas meu erro, filha da minha filha. O amor é como o azeite, unge a alma, não a queima. Inspirada, Sofia confrontou o pai por carta, palavras tecidas com a paciência de quem borda um jail. Pai, o mar não julga as ondas que se quebram, porque julgar o coração de tua filha? A resposta veio como um vendaval. Ele, endividado pela crise do turismo pós-pandemia, exigia que ela voltasse para casar com o armador, prometendo salvação financeira. É pelo bem da família, como o sacrifício de Abraão. Sofia recusou, mas a pressão rachou sua determinação. De volta a Faro, ela chegou pálida, os olhos fundos como poços de mina abandonada. E se eu for fraca, Inês? E se o mundo nos vencer como vence as dunas? Inês, com a força das raízes que perfuram a terra árida, a puxou para si. Então eu serei tua âncora, como Cristo Rei é a âncora de Lisboa. Juntas, somos inquebráveis. A proteção mútua se manifestou em atos pequenos, mas profundos. Quando um grupo de pescadores, embriagados pelo vinho de mesa, as confrontou na marginal de Faro, gritando insultos que cortavam como arpões, degeneradas, voltem para o inferno de Sodoma. Inês ergueu-se como uma leoa algarvia, os punhos cerrados não em violência, mas em dignidade. O mar leva os fracos, nós ficamos, porque amamos como as ondas amam a praia, sem pedir licença. Sofia, tremendo, pegou sua mão e juntas enfrentaram o olhar coletivo, um muro de silêncios que aos poucos fende. Uma delas, a esposa de um dos homens, aproximou-se depois, em segredo. Eu invejo vossa coragem. Meu marido me sufoca como uma rede apertada. Ali nasceu uma aliança sutil, mulheres de Faro unindo-se como as rendas de um vestido de noiva, tecendo uma tapeçaria de solidariedade. À medida que o outono tingia as folhas de outono com tons de âmbar, o amor delas amadureceu, ganhando camadas como o vinho envelhecido em barris de carvalho. Elas adotaram rituais próprios, domingos na sede Faro, não para a missa, mas para admirar os vitrais que filtravam a luz como sonhos coloridos, piqueniques na ilha deserta, onde comiam ameijo, esbulhão pato e juravam lealdade ao som das gaivotas, e noites de contos, onde Inês narrava lendas de rainhas mouras que amavam em segredo, e Sofia compunha versos, em Faro, onde o sol beija o mar. Duas almas se entrelaçam como vinhas selvagens, desafiando o vendaval da tradição. A traição passada tornara-se lição, elas comunicavam abertamente, curando feridas com toques gentis e palavras que fluíam como o Tejo em cheia. Mas o destino, caprichoso como o clima algarvio, reservava um último teste. No inverno de 2024, uma inundação da Ria Formosa, agravada pelas mudanças climáticas, destruiu sua casinha. A água subiu como uma fúria divina, levando móveis, livros e memórias em um redemoinho de lama e sal desabrigadas. Elas buscaram refúgio na casa da tia de Inês em Tavira, uma vila de pontes romanas e rios tranquilos. Lá, entre as paredes caiadas e o aroma de chouriço alentejano, encontraram não só abrigo, mas uma família escolhida, a companheira da tia, uma pintora de azulejos com mãos manchadas de azul cobalto, as acolheu com histórias de amores resilientes. O amor reconstrói como reconstruímos após o terremoto de 1755, disse ela, enquanto as ajudava a planejar o futuro. A reconstrução começou devagar, como o nascer do sol sobre as falésias de Sagres, mas com a determinação de quem sabe que o mar sempre volta à praia. Inês e Sofia, com o apoio da tia e de um pequeno fundo de uma associação LGBTQ+, de Lisboa, ILGA Portugal, que enviara donativos anónimos como sementes de esperança, ergueram uma nova cabana, mais forte, com fundações de pedra e telhado de palha trançada à moda local. As paredes foram pintadas de azul como o céu de verão e na varanda plantaram jasmins que trepavam como amantes inseparáveis.
Enquanto martelavam pregos e misturavam argamassa, elas riam das próprias mãos sujas, suando sob o sol inclemente do Algarve. Somos como as cartuchas de Évora, construindo catedrais de silêncio e amor, brincava Sofia, limpando o suor da testa de Inês com um beijo fugidio. Esses momentos de labor compartilhado forjavam sua proteção mútua em aço. Inês protegia o espírito frágil de Sofia com sua tenacidade de pescadora, e Sofia, com sua erudição, protegia Inês das dúvidas que o preconceito semeava. A sociedade de Faro, essa teia de olhares e murmúrios, começava a ceder. O escândalo inicial, que as marcara como párias, agora servia de farol para outras almas perdidas. Uma jovem de Loulé, filha de agricultores de figos, procurou-as em segredo, confessando um amor similar por uma colega de trabalho na fábrica de conservas. Ouvi falar de vós na feira de São Brás. Sois como as santas mártires, que sangram mas inspiram. Inês e Sofia, transformadas em mentoras improváveis, a aconselharam com a sabedoria colhida na dor. Começa pequeno, como uma semente de coentros na panela. Planta em segredo, mas não temas o florescimento. Assim, um círculo se formava, discreto, como as reuniões de carbonários na era liberal, mas poderoso, tecendo laços que desafiavam a tradição católica enraizada. O pai de Sofia, outrora dragão da fábula, amoleceu com o tempo, como queijo de cabra ao sol. A avó de Évora, com sua teimosia lentejana, visitou Faro uma primavera, chegando de autocarro com uma cesta de pão de rala e doces de amêndoa. Sentada na varanda nova, sob os jasmins em flor, ela olhou para as duas com olhos úmidos. Eu vejo o amor de minha costureira nos vossos rostos. É puro como o vinho sem borras. O pai, convidado relutante, veio depois, as mãos calejadas de papéis de armador tremendo ao apertar as de Inês. Eu errei como erram os barcos na névoa. Perdoa um velho teimoso. Não era um final de conto de fadas, mas um perdão humano, tingido de arrependimento e vinho de mesa, ao som de um fado tocado na ukulele por um vizinho reconciliado. Inês, cuja família sempre fora o seu porto, viu o pai João render-se à maré da mudança. Uma noite de São João, com as fogueiras crepitando na praia e o cheiro de sardinhas no ar, ele as convidou para a ceia familiar. A mesa, coberta de toalha de linho bordada, ostentava cataplana fumegante, salada de polvo e pastéis de nata frescos da confeitaria local. Maria, a mãe, servia com mãos gentis, sussurrando para Sofia: "Bem-vinda, filha do coração." João, após o brinde com vinho de lagoa, ergueu a voz rouca: "O mar ensina humildade. Eu pensei que o amor era rede e anzol, mas é corrente livre. Sede felizes, minhas meninas." Lágrimas misturaram-se ao sal da sardinha e, pela primeira vez, Inês sentiu o peso da tradição como uma capa leve, não uma prisão. O clímax emocional veio não em confronto, mas em celebração. O casamento civil, em 2025, no cartório de Faro, uma sala simples com azulejos verdes e o cheiro de papel antigo. Vestidas de branco simples, Inês com um vestido de algodão algarvio, bordado com motivos de conchas, e Sofia com um jale de renda minhota. Elas trocaram votos sob o olhar de poucas testemunhas. A tia, a avó, a mãe de Inês e um punhado de amigas do Círculo Novo. Eu te protejo como o farol de cabo de São Vicente protege os navios, jurou Inês, a voz firme como a rocha. E eu te amo como o sol ama o mar, eternamente, sem posse, respondeu Sofia, os olhos brilhando como o Atlântico ao meio-dia. Não houve igreja, nem procissão, mas o mar, lá fora, rugia a aprovação, e as gaivotas cantavam um aleluia selvagem. A vida pós-casamento fluía como o rio Gilão em Monchique, serena mas cheia de curvas. Elas expandiram o negócio, criando retiros ecológicos para casais quer, ensinando sobre a biodiversidade da ria e a rica tapeçaria da história portuguesa, de rainhas como de Leonor, que fundou conventos de mulheres independentes, autoras modernas que desafiam o cânone.
Faro, aos poucos, as abraçava de volta. O Festival de Cinema local exibiu um documentário sobre elas, Dunas de Amor, filmado com a luz dourada do entardecer, e a Igreja da Sé, em um gesto inédito, abençoou casais não tradicionais em uma missa ecuménica. A traição inicial, o conflito social, tudo se transmutava em lição humanista. O amor vence não pela força, mas pela perseverança mútua, como as oliveiras que sobrevivem à seca alentejana. Anos depois, sentadas na varanda da cabana reconstruída, com o sol de Faro mergulhando no horizonte, Inês e Sofia observavam o mar. Uma criança, adotada de um orfanato em Lisboa, uma menininha de olhos curiosos como os de Sofia, brincava na areia, construindo castelos que o mar lambia mas não destruía. Nós vencemos, sussurrou Inês, entrelaçando os dedos nos de Sofia. Como o fado, dói, mas redime. Sofia sorriu, o vento carregando o perfume de jasmim, e o nosso amor é o verso final, o que fica na memória eterna.